身外谁不想要一个会进球的门将呢？守门员第一个进球就打破了吉尼斯世界纪录。这一个倒钩我人直接没了。守门员何必为难守门员？Pode apiar a bola de forma bem longa, aí está a tentar. O que é que vai ser? Que grande gol! O equipamento do Benfica é inacreditável. Eu tinha acabado de dizer que Samuel Soares tem esta capacidade de bater a bola muito longa e a bola sai direta na baliza. 每个门将都有颗前锋的心。守门员，我也想低调，可是实力不允许。我原本以为吕布已经天下无敌了，没想到有人比他还勇猛，这是谁的部将？给前锋狠狠地上了一脚，这就是门将之间的战争吧。For Tottenham Hotspur.Circumstances. The second goal of his career. 这个射门吹一辈子过分吧。这一脚摄影师都没跟上。